amigas e amigos do Reino de Clio. Estamos chegando a mais uma cidade do Recôncavo Baiano. Estamos em Santo Amaro, Santo Amaro da Purificação. Vamos conhecer o patrimônio histórico que existe aqui e mostrar para você. Vamos juntos! Santo Amaro, também conhecido como Santo Amaro da Purificação, é uma das cidades mais importantes do Recôncavo Baiano e tem mais de 60 mil habitantes. A região era habitada pelos índios Tupinambá e o primeiro povoamento feito pelos brancos data de 1557, erguido na margem do rio Subaé. Em 1559, as terras da Sesmaria, onde ficava o povoado, foram doadas a Francisco de Sá, filho de Mendes Sá, o governador-geral do Brasil, e este construiu um engenho, o Engenho Real de Sergipe. Quando Francisco morreu, sua irmã Filipa herdou as terras e as vendeu aos monges beneditinos, que construíram a Capela de Santo Amaro em 1667. A mesma Filipa doou as terras onde os jesuítas construíram, em 1608, a Igreja de Nossa Senhora da Purificação. Nesta época, o povoamento já era designado como Distrito de Nossa Senhora da Purificação e Santo Amaro. O povoado foi elevado à categoria de vila em 1727. Em 13 de março de 1837, a vila foi elevada à categoria de cidade, e esta data é a referência para a celebração do aniversário. Santo Amaro valoriza sua cultura multiétnica e a religiosidade diversificada tem grande influência da cultura africana por conta dos escravizados que foram trazidos à força da África para trabalhar na cultura da cana, que foi muito forte em todo o Recôncavo Baiano. Festas como a Lavagem da Purificação são exemplos desse sincretismo que sobrevive à passagem do tempo.
Não é possível falar de Santo Amaro da Purificação sem lembrar da sua filha mais ilustre. Mas se eu falar assim, Dona Claudionor, talvez você não saiba de quem estamos falando. Então, eu vou cantar, vocês vão me desculpar, para que vocês saibam a quem estamos nos referindo. Quem não rezou a novena de Dona Canô? É isso mesmo, estamos falando de Dona Canô. Ninguém mais, ninguém menos do que a cidadã mais ilustre de Santo Amaro da Purificação, mãe de Caetano Veloso e de Maria Bethânia. E esta casa branca aqui ao fundo é a casa onde ela residia. Não é possível, não é permitida a visitação, mas nós vamos contar para você um pouco mais da história desta mulher tão singular. Quem não rezou a novena de Dona Canô? Quem não seguiu o mendigo Joãozinho beija-flor? Quem não amou a elegância sutil de Popô? Quem não é recôncavo e nem pode ser reconverso? Dona Claudionor Viana Teles Veloso, a célebre Dona Canô, nasceu em Santo Amaro no dia 16 de setembro de 1907 e faleceu em 25 de dezembro de 2012, contando na ocasião com 105 anos de idade. Com seu esposo, José Teles Veloso, funcionário dos Correios, ela teve 7 filhos biológicos, dentre eles os pilares da MPB, Caetano Veloso e Maria Bethânia, e teve também 2 filhos adotivos. Ela ficou viúva em 1983. Dona Canô não entendia o motivo de sua fama, que levou até Santo Amaro celebridades, políticos e até o ex-presidente Lula, mas ela era figura presente e grande incentivadora da cultura da cidade, especialmente a religiosa. E apesar da idade avançada, sempre conservou a positividade e a saúde, aliadas a uma personalidade forte, que escreveu com graça e alegria o próprio nome na história da cidade, com letra indelével. Sempre li muito e posso dizer com sinceridade, me eduquei muito lendo. Quantas histórias bonitas eu li. Não só romance, histórias da vida. Se você gostou desse vídeo, então dá uma forcinha pra gente. Deixa aí o seu comentário, o seu like, se inscreve no canal e ativa a sinetinha para ser avisado quando novos conteúdos estiverem no ar. Tem sempre novidade chegando por aí, como você sabe. Muito obrigado!